Os dias 16, 17 e 18 de janeiro aqui em Ouro Preto possuem uma programação especial para quem gosta de boa música. É sobre isso que eu vou conversar com Moisés de Castro, o Todd Castro, que é um dos idealizadores do projeto Samba Ouro Preto, que está na sua segunda edição. Moisés, fala pra gente o que é o Samba Ouro Preto. Primeiramente, eu quero cumprimentar todos os espectadores da TV Top Cultura e quero falar que o projeto Samba Ouro Preto, além de divulgar, difundir nossa cultura local, tem a intenção de valorizar os nossos artistas, porque a cidade de Ouro Preto, não só na música, mas em todos os sentidos, é rica em cultura. É uma cidade que todas as esquinas que você passa, você vê cultura, você vê arte. Então, Samba Ouro Preto veio com essa intenção de divulgar, de valorizar o nosso artista e, ao mesmo tempo, trazendo bandas de renome, bandas de nível nacional, como o Grupo Fundo de Quintal, que já tem mais de 30 CDs gravados. Então, esperamos aí ser um bom evento e que o povo de Ouro Preto possa se alegrar bastante nesse evento. Bom, fala pra gente um pouquinho da programação, como que tá pra esse ano? A programação na sexta-feira tem banda Doce Trapaça e a banda Pixote de São Paulo. No sábado temos Grupo Nosso Estilo, de Ouro Preto, e a banda Travessos de São Paulo. E no domingo nós temos uma programação bem extensa, bem legal, começando às 15 horas da tarde com a banda Amigos do Samba, às 17 horas com a banda Samba de Raiz e às 19 horas banda Sereno, e encerrando essa grande festa, o grande grupo de samba que marcou toda a vida de todos os sambistas brasileiros, o Grupo Fundo de Quintal. Bom, toda a programação vai acontecer na Praça Tiradentes, não é isso? A programação é gratuita. Então, eu queria que você fizesse um convite para a população de Ouro Preto, também para os turistas que estão sempre visitando aqui, para participarem e acompanhar. Olha só, o pessoal costuma confundir um pouquinho a questão do pagode. Pagode, na verdade, era quando as pessoas recebiam dinheiro pagamento e ali elas juntavam e faziam um samba. E desse negócio surgiu o pagode. Então, muitas pessoas confundem o samba, diversificam o samba do pagode. Mas tudo é samba, tudo é sambar, tudo é alegria. Eu queria convidar todos vocês, ouropretanos, as pessoas de Mariana também, que estão ligadas na Top Cultura, Itabiri, todas as cidades aqui ao nosso redor, para estar participando, porque vai ser uma festa linda. Pode vir, porque vai ser lindo.